Tô aqui agora com a GoPro Hero 4. Estou aqui também com o microfone original dela, o capacete BF. Eu ainda não solucionei o problema da câmera, que está entrando pouco áudio. Não sei se tem que mexer nas configurações do software. Não sei como faz isso, pessoal. Meu amigo Marcelo me ajuda. A rua Cruz das Almas. Hoje o sol tá bacana, hein?
Me acompanha aí no próximo vídeo, pessoal. Peço o próximo vídeo. Vou estar saindo aqui da escola Padre Sinfrônio e vou estar indo lá na Pereira Teixeira, na loja do Ronald, fotógrafo também. O serviço da gente vem por ali. Eu vou estar indo lá pegar o serviço de década da escola, da primeira comunhão. Aí me acompanha. E eu quero agradecer a você que me acompanhou até aqui. Um abraço a todos. Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus. Me acompanhem aí no próximo vídeo. Até daqui a pouco. Beijo no coração. Fui, valeu. Tamo junto.